bem-vindos, senhoras e senhores, aos canais RK10. Estamos de volta com o detonado de Ghostwire Tokyo na gameplay do terror. Parte final será, provavelmente, o final desse game. Galera, é o seguinte, deixa o like aí, se inscreva no canal, ative o sininho. Deixa o like pro YouTube entender que você está curtindo o nosso conteúdo e ser notificado quando tiver vídeos novos e quando a gente estiver ao vivo. E dá uma compartilhada para fortalecer e bota aqui em cima na nossa comunidade no próximo game que você quer aqui na. Não dá bola para isso. Clássico. É o que o inimigo quer. Exato. Tá errada. Você tá errada. Então, sai dessa, garoto! É isso, mano. Tá legal, você não tá travando. Tem que subir. Não, ela não vai, mano. Subi a parada aqui. Tá muita gente. A galera toda detonada aqui. Não? Escolher, velho. Só tem um pra escolher. Você disse que eu era um bom pai. Mas a verdade tá bem longe disso. Eu achei que me enfiar no trabalho seria o bastante pra proteger minha família. Eu mal dava as caras em casa. Era como se nem nos conhecêssemos. Nos últimos dias, meu filho nem dava bola quando eu levava um brinquedo pra ele. Ele também não ligava mais para os supercarros dele. KK. Mas eu não vou fugir dessa luta. Vamos chorar. Eu vou proteger eles, custe o que custar. Rapaz, está frio em São Paulo, hein, cara? 10 graus nesse momento que eu tô gravando. Aquele boneco nem conseguiu ganhar tempo para mim. Seu babaca! A morte do corpo é um fenômeno natural. E ao libertar nossas almas de seus invólucros materiais, retornamos à nossa verdadeira forma. Acredite na merda que você quiser, cara. Mas se você envolve gente inocente, aí já é demais! As pessoas sempre desprezam a verdade frente a ela. Contudo, em breve você também compreenderá. Como esses receptáculos mundanos são insignificantes. Tira as mãos dela! Tenho todas as almas de que preciso. Eu as usarei para romper a barreira entre a vida e a morte. Alô? Deus? Sua irmã. Será a peça final. Um alicerce para uma nova era. Deveria se orgulhar. Sai de perto dela! A queda da barreira anunciará o renascimento do mundo. E assim, eu criarei um novo paraíso. Humilde paraíso. O lugar onde as almas de minha esposa e filha brilharão por toda a eternidade. Não vai, Beppo! Ah, eu tive uma ideia maravilhosa agora. Também criarei um paraíso para esta garota. Um espírito tão obstinado como o dela é mesmo muito raro. Talvez ela até lidere esse novo mundo. A nova Maria.
da nova era. Não. A nova era. Já chega dessa maluquice bizarra. Você tá maluco? Estou mesmo. Já perguntou a ela? Por que tem certeza de que o espírito deseja retornar a esta casca? Eu... Você imagina o sofrimento de sua irmã sob essas ataduras? Permanecer presa a este corpo só prolongará a agonia. Você não sabe disso. Ei, não dá ouvidos pra esse bosta! Ou matamos ele agora, ou o mundo já era! Tô na dúvida, mexendo a cabeça do... Akito, né? Akito! Se recomponha! Não tem o nome. É chegada a hora. O mundo está à beira do abismo da transformação. Uma nova era vai nascer! Já não falta muito mais. Em breve, o meu sonho se manifestará. A sombrona lá. Levanta! Segue ele! Mari, o que você quer? Não ouve esse cara! De pé! Agora! Levanta, senão eu te deixo de pés! Esse é mesmo o seu limite, Akito! Então eu vou me virar. Vou me dar uma surra! Akito, só tenta não me atrapalhar! Você tem medo, né? De como ela se sente. De descobrir que talvez tudo isso tenha sido em vão. Tem medo de ouvir a verdade. E o que você sabe? Nada. Eu nunca soube nem o que minha própria família pensava. É por isso que você precisa descobrir sozinho. Kiki. Não vou parar agora. Você tá comigo? Eu tô. Vamos. Eu mesmo vou perguntar pra ela. Eu não posso morrer. A nós, mais um. Eu não quero! Minha vida é lutar! Ninguém é mais dedicado! Todos agora têm esses golpezinhos? Não! Nem minha família! Agora entre mim e ele. Não acredito que chegou a isso. Thank you.
errado, velho. Não, filho. Meu Deus. Estou sozinho. Não tem nenhuma pessoa do meu lado. Mas agora é. Eu tenho você. Sim, tem mesmo. Cadê você, velho? Vem, velho. Eu tava preocupado. Nem me fala. Quanto que eu paguei, mano? Lascou. Tenho vida bastante, cara. Thank you.
Caramba, tá difícil, hein, velho. Vai ter que morrer, não é possível, mano. Morreu? Porra! Ufa! Morreu! Morreu! Deixa comigo. Eu poderia subir nossas técnicas aí, né, mano? Me achava doido, mas nunca imaginei que eu ia me matar. Kiki. Vamos nessa. Vamos dar um passeio no abismo. Tá. Vamos lá. Missão concluída, Torre de Tóquio. Troféu conquistado, capítulo 6, vínculo, acredito. Tenho quase que certeza que é o capítulo final. Ok, ok. Ok, ok, ok. Nada de ponto de técnica. Nada de técnica, mano. Bom, o abismo é mesmo desolador. Seria esquisito se não fosse, né? Ah, a gente não tem comando nenhum aqui. Ouviu isso? Parece água. Vamos fazer outro check-up em 6 meses. Depois a gente vai ver como andam as coisas com vocês. São memórias de alguém. Mas de quem? Minha, quer ver? Não corre. Parece que é uma menina. Você vai ganhar uma irmãzinha em breve. O nascimento da minha irmã, da Mag, né? Quer ver? É. Que bela artista você é, Mag. Uma olhada nos quartos, né? É, bem estilo japonês, as portas, tudo. Você é uma garota tão boazinha, nem faz bagunça. Essas são minhas memórias? O que parece, né, irmão? Ah. Me avisa se tiver algum problema na escola, tá bom? É, a casa não vai ficar bem assim no final da rua de frente, né? O que é isso? É a escola onde a gente estudava. Caramba. Lá de casa, hein? Essa é bom morar do lado de escola, mano. Horário de entrada e saída, aquela movimentação danada. Hector, eu também vou. Não, eu vou sair com os meus amigos. Vai sozinha andando pra casa. Minhas memórias e as da Mari.
metrôzão de Tóquio. Aí, aquela ali não é a sua irmã? É, e daí? Você devia chamar ela. Nem, a gente não tem nada pra conversar. Caramba, isso aqui não... Bom, faz tempo que eu não pego o trem, né? Mas eu acho que não... Não existe mais esses bagulho pra segurar. Não sei. Faz tempo que eu não pego. Se eu não me engano, das últimas vezes não tinha mais. Ou tinha acabado de colocar, né? Uma época que não tinha, depois... Você tá levando isso a sério demais. Não tô, não. É pro aniversário da mamãe e do papai. Alguma coisa que combinasse ia ser legal, não é? Tudo parece tão distante agora. Tá, tamo dando um rolê pelas memórias do Akito. Shopping, né? A mamãe disse pra não se preocupar com as coisas em casa. Você devia fazer só o que quer. É. Hospital, né? A mamãe já tá meio cansada, não é? É claro que tá. Você e a sua mania de ser pessimista. Perdão. Bairro da Liberdade, São Paulo. Vou pegar? Bota isso. Aquela do Catar. Aham, é da mamãe. Que bom que o céu abriu. Pois é, faz tempo desde o último festival. Ué, pra comover a gente, velho? Não desvia o olhar, Arthur. Acho que é pra comover a gente, mano. Só pode, cara. Tô quase chorando. Mãe vai ficar bem, não vai? Eu não quero que ela vá embora. Por que todo mundo vai embora? Que seja espita, mano. Akito! Cadê você? Akito! Eu tô no hospital! Você tem que vir pra cá agora! Eu acho que a mamãe e a papai estão juntos. De novo. O que você chama? Mano, aqui tá mais ou menos contando a história dele, né? Da Akito e da Mari, né, mano? Isso vai ser um novo começo pra gente. Foi só os dois. Que bom, né? Unidos, né? Tem razão. O jogo vai fazendo isso pra mostrar o que tá em jogo aqui, né? Porque ele quer salvar, né? Isso não é nem um começo. A gente só tá caindo mais e mais. Me fala uma coisa. Quantos degraus tem isso? Não tenha medo. Vai ficar tudo bem. Será que não vai ter fim? Ainda não
Vagalume, cara. Fazia tempo que eu não via Vagalume. Minha viagem pro Maranhão, eu vi Vagalume, cara. Se eu queria que desse pra apertar um botão... Bicho interessante, né, mano? Pelo menos... Pode um animal... Para! Presta atenção, Acto! Você queria saber como ela se sentia. Ah, só com o barulho eu já tô sentindo frio. Eu só preciso achar a Mari. É isso mesmo. Você precisa proteger ela. Chega de fugir. Eu precisava do barulho aqui em São Paulo, como eu disse. 10 graus. Não sei se é pra cá, velho. Não corre, mano. Nós achamos uma caverna. Isso deve estar em algum lugar. É aqui. É, ele tá aí dentro. E a sua irmã também. Batalha final. Tá pronto? Portais. É mesmo uma pena. Nenhum de vocês realmente valoriza as maravilhas da jornada que aguarda seus amados. Eu vim aqui e eu quero falar com a Mari. Você não vai me impedir. Bom, e como pretende fazer isso? Ela não tem mais palavras a dizer. Para! Cesse o fluxo.
gente fuge? Parece, né? O que está acontecendo? Fazendo isso? Não! Ninguém interrompe a cerimônia! Toma, amigão! Nada disso foi sua culpa. Eu voltei. Quanto por filme? Causa... Por causa disso. Tá voltando, hein? Eu... Doidão tá voltando, eu fico... hein? Ué, ela tá morrendo, né? De poder... Finalmente... te dizer... Mano, não veio sozinho não, hein? Eu consegui. Eu estava certo. Os dois reinos, enfim, conectados. Quando as almas da humanidade forem libertas de suas prisões mortais, elas serão purificadas. Eu, enfim, poderei me reunir com minha família de novo. Será que a mulher e a filha dele aí nas costas, velho? Uma mais nova, outra mais nós velha, né? Nós existiremos em um paraíso eterno. Longe da perda e do sofrimento. Ai.
Calma lá, amigão. Vai devagar. Tem que passar por cima de nós ainda. Provavelmente vai passar uma, duas, três, quatro, cinco, dez vezes, mas... aqui, não vai ser diferente. Hora de acabar com isso, Aketo. É. Esse vai ser o fim da linha. Eita nós, mano. Mano, não deu nada, velho. Assim como nós fomos se fundindo, temos que fazer o mesmo. Quem vai querer se fundir com você, babaca? Os Paranauê aqui, né? Só pelo menos a arena é bem grande, né? Acrescenta nada! Ninguém! Cara, sou tirado por aqui. Sorras! Salva! A prisão destruiu toda a lucidez da cabeça. É patético demais! Thank you.
lá. Vamos, cacete! O que que eu fiz aqui, velho? Ainda bem que eu comprei aquelas paranoia aí. Geralmente é 3 vezes, né? Mano, se foi isso, foi mais fácil do que a... do que a aranha, velho. A aranha foi complicado, mano. Mas pelo menos de primeira. Presas? Então quer dizer... Isso. Foram apenas separados dos corpos. Mas agora devem voltar ao normal. Todo mundo. Menos a Mari. Tá também.
que não mostra o rosto. Tá? Você morreu em 10 de dezembro. E a mamãe, 9 de junho. Eu não esqueci. É claro que eu nunca esqueceria. Nunca. Eu não vou mais continuar fingindo que não dói. Eu vou viver. Opa! Mesmo que eu... Desculpem o barulho aí das sirenes, se é que saiu aí. Me sinta fraco. Então você finalmente aprendeu a se abrir para sua família, hein? E eu achei que você tinha aprendido a ficar calado. Preciso te pedir um último favor. O quê? Fale com minha esposa e meu filho. Diga que eu nunca desisti. Nem por um instante. Pode deixar. Eu prometo. Aí, desculpa te jogar essa batata quente. Eu mesmo faria isso, mas é que tô ficando meio cansado. KK? Tenta não ser possuído de novo, Akito. Eu sou um doce perto de outros espectros por aí. É um docinho de coco. Você não sai da minha cabeça. Devia me agradecer. O rosto tá normal, né? A mão também parece que ficou... Descanse em paz, KK. Tá bom, pé que feio do diabo, velho. Que isso, cara? Jesus, era muito feio aqui. Putz, grilo. Rapaz, dá pra pegar essa foto aí pra colocar pra espantar mosquito dentro de casa, mano. Mais coisa? Memória de Robert Altman. Galera, é isso aí. Chegamos a mais um final de um detonado aqui no canal, o jogo da Bethesda. Jogo que saiu primeiramente exclusivo para PlayStation, deve chegar no Xbox com certeza, né? Tango Game Awards. De Kenji Kimura. O negócio é o seguinte, vamos passar o feedback do jogo? Shinji Mikami, esse aqui, esse executor produtivo, é o que fez o The Evil Within, mano. Bom, o negócio é o seguinte. É um jogo legal,
pouco elemento de terror, muita ação, jogabilidade boa, os gráficos são sensacionais. A história é mais ou menos. É, eu daria uma nota 6,5 pro jogo. Não acredito que terá uma continuação. Não sei se cabe uma continuação. Não sei nem se valeria a pena uma continuação. Então é um jogo que, assim, se você encontrar barato, você pega para jogar. Para pegar no lançamento, que nem eu, não paguei muito caro, peguei a versão de PS5, mas eu acho que não vale a pena. O jogo não é dos piores, mas também não é lá, nossa, que jogo. Gráfico vale a pena, jogabilidade bacana, bastante ação para quem gosta de ação, para quem espera um elemento terror. É lá, essas coisas. Então é isso. Mais uma série encerrada no canal. E vamos lá para a próxima do Gameplay do Terror. No próximo vídeo, no próximo dia semanal aí, tem estreia aqui de Gameplay de Terror. Valeu? Não esqueça, continue votando aqui na nossa comunidade no YouTube. É importante. Vote aí. Faça a programação do canal que você quer ver aqui, a gente abre espaço, a não ser que seja jogo lançamento, aí a gente traz de cara. Me ajuda, cara, adiciona esse vídeo nos seus favoritos aí no YouTube. Compartilha com os amigos, com a galera, onde puder compartilhar vai me ajudar bastante. E deixa o like, é importante você deixar o like e, lógico, se inscreva. Se puder fortalecer, seja membro do canal que você apoia e faz a gente trazer conteúdos novos. Valeu? Galera, é isso aí. Até o próximo vídeo. Mais uma série cumprida no canal. Eu vou nessa. Fui! Valeu! Obrigado! Espero que tenham gostado. Deixe aí nos comentários o que você achou desse game. Dá o seu feedback pra nós aí. Deixa aí na seção de comentários o que você achou. Beleza? Valeu! Forte abraço! Fui!